Bom dia! Hoje é 28 de setembro de 2024. Esqueci de ver o horário. Tô com o olho um pouco machucado, mas tá tudo certo. Vou usar EPI. É complicado, vamos usar EPI. Eu tenho essa falha aí de não cuidar de mim mesmo, né? Esse machucado veio para me mostrar isso aí. A gente tem que cuidar da gente mesmo. Tá aqui, o olho é ferramenta, o corpo inteiro é ferramenta, né? Então tem que cuidar. Bom, eu tô aqui na linha que eu finalizei, na terceira linha, por esses dias, e vou mostrar o trabalho aqui. Bom, tá aí aquela lá, é a terceira linha, terceira leira. Já estão pontando as bananeiras. Feijão guandu, né? Eu não vou lá, eu já mostrei antes. Aqui uma novinha aqui, ali. Ali é primavera. Lá pro meio, bananeira. Bom, e por esses dias eu finalizei ela até lá em cima. Aí ficou as três, né, empareadas. Essa é a mais velha. A do canto de lá. É a segunda mais velha e essa é a mais nova. Eu deixei a madeira exposta para ver como é que é. Esse trecho ainda ficou faltando cobrir, mas fica legal de mostrar. Dessa vez eu fiz os toquinhos aí bem curtinhos e gostei. Por que que eu gostei? Principalmente na isso aqui foi coberto de galho da mangueira que eu tive que podar aqui para abrir um pouco. Aqui era muito fechado com um galho baixo dessa mangueira. Então eu podei, piquei, foi parar tudo aqui. E o material ali é um material rastelado, gramado. E essa parte eu gostei bastante, porque eu experimentei a primeira vez os toquinhos cortados, né? Pequenininho, igual eu falei, curtinho. Que acontece? A gente vem, quando o terreno é assim descaído, né? A gente bate o tambor de material rastelado aqui, ele para no fundo aqui dos toquinhos, nessa parte de trás, e vai escorrendo para dentro, sem escorrer demais, né? Porque as sementes precisam germinar ainda. Então o toquinho curtinho assim, ele dá uma parada certinha nesse material rastelado que é muito solto. E tá aí. Leira finalizada de cima a baixo, de baixo a cima. Então agora eu tô com três leiras, né? Empareadas de fora a fora. Antes ela parava aqui, essa terceira linha, né? Aí eu resolvi. Fica um pouco debaixo da mangueira, uma sombra aí, mas hoje em dia, né? Acho que até as plantas estão precisando de sombra, porque o negócio tá feio, né? Então é isso aí, vou ficando por aqui, cuidando bem do olho, da leira. Agora eu tô usando EPI, não tô com ele aqui agora, mas estou usando óculos de proteção, tá? E não vamos deixar de usar eles não, tá bom, galera? Porque é só quando a gente sente na pele que vem a necessidade, né? E é isso aí, vou ficando por aqui. Curta o vídeo se você gostou desse trabalho aqui e divulgue essas ideias, né? Que a gente está precisando para restaurar um mundo aí de natureza viva. Que mais? Acho que é só. Curta o vídeo, compartilha e fui! Um abraço, beijo no coração.